Home. Nosso planeta. Nossa casa. Me escute, por favor. Você é igual a mim. Um Homo sapiens. Um ser humano inteligente. Vida. Um milagre no universo. Surgiu há 4 bilhões de anos aproximadamente. E nós humanos há apenas 200 mil anos. Ainda assim, conseguimos abalar o equilíbrio que é essencial à vida. Escute atentamente esta história extraordinária, que é a sua história. E decida o que quer fazer. Esses são os marcos de nossas origens. No início, nosso planeta era um caos, com fogo. Uma nuvem de partículas de poeira aglutinadas, similar a muitos aglomerados no universo. E foi aí que o milagre da vida ocorreu. Hoje, a vida, nossa vida, é só um elo numa corrente de inúmeros seres vivos que sucederam uns aos outros na Terra durante quase 4 bilhões de anos. E até hoje, novos vulcões continuam a esculpir nossas paisagens. Eles oferecem um vestígio de como nossa Terra era quando surgiu, rocha derretida que vem das profundezas, se solidificando, rachando, empolando ou se expandindo numa pequena crosta, antes de ficarem inativos por um tempo. Essas espirais de fumaça que se originam nas entranhas da Terra são testemunhas da atmosfera original do planeta. Uma atmosfera desprovida de oxigênio. Uma atmosfera densa, engrossada pelo vapor de água, cheia de dióxido de carbono. Uma fornalha. A Terra esfriou. O vapor de água condensou-se e caiu em chuvas torrenciais. A distância certa do Sol, nem muito longe, nem muito perto, permitiu que o equilíbrio perfeito da Terra conservasse a água na forma líquida. A água corta canais. São como as veias de um corpo, os galhos de uma árvore, os recipientes da seiva que a água deu à Terra. Os rios arrancaram minerais das rochas e adicionaram eles à água doce dos oceanos. E os oceanos ficaram cheios de sal. De onde viemos? Onde surgiu o primeiro ser vivo?
um milagre do tempo. Formas de vida primitivas ainda existem nas estações de águas termais do planeta, dando cor a elas. São chamadas de arquibactérias. Todas elas se alimentam do calor da Terra. Todas, exceto a cianobactéria, ou alga verde azulada. Sozinhas têm a capacidade de se virar para o Sol para capturar sua energia. Elas são ancestrais vitais de todas as espécies de plantas do passado e do presente. Essas bactérias minúsculas e seus bilhões de descendentes mudaram o destino do nosso planeta. Transformaram sua atmosfera. O que aconteceu com o carbono que poluiu a atmosfera? Ainda está aqui, preso na crosta terrestre. Aqui já existiu um mar habitado por micro-organismos. Desenvolveram conchas ao ingerir o carbono da atmosfera dissolvido no oceano. Esse extrato é formado pelas conchas acumuladas de bilhões e bilhões de micro-organismos. Graças a elas, o carbono foi drenado da atmosfera e outras formas de vida puderam evoluir. Foi a vida que alterou a atmosfera. A vida vegetal se alimentava da energia do Sol, o que permitia quebrar a molécula de água e pegar o oxigênio. E o ar se encheu de oxigênio. O ciclo terrestre da água é um processo de renovação constante. Cachoeiras, vapor de água, nuvens, chuva, mananciais, rios, mares, oceanos, geleiras. O ciclo nunca é interrompido. Sempre tem a mesma quantidade de água na Terra. Todas as espécies da Terra beberam a mesma água. A água é uma matéria surpreendente, uma das mais instáveis de todas. Assume a forma líquida como água corrente, gasosa como vapor ou sólida como gelo. Na Sibéria, as superfícies congeladas dos lagos no inverno contêm as marcas da força que a água desprende quando congela. Mais leve do que a água, o gelo flutua. Forma uma capa de proteção contra o frio. Assim, a vida pode continuar sob ele. O motor da vida é a ligação. Tudo é ligado. Nada é autossuficiente. Água e ar são inseparáveis, unidos em vida e pela nossa vida na Terra. Compartilhar é tudo. A extensão verde que espreita através das nuvens é a fonte de oxigênio do ar. 70% desse gás, sem o qual nossos pulmões não funcionariam, vem das algas que dão cor à superfície dos oceanos. Nossa Terra conta com um equilíbrio, no qual cada ser tem um papel importante e existe graças à existência de outros seres. Uma harmonia sutil e frágil, que é facilmente rompida. Assim, os corais nascem do casamento de algas e conchas.
Recifes de corais cobrem menos de 1% do fundo do oceano, mas oferecem um habitat para milhares de espécies de peixes, moluscos e algas. O equilíbrio de todos os oceanos depende deles. A contagem de tempo na Terra é em bilhões de anos. Levou mais de 4 bilhões de anos para as árvores surgirem. Na cadeia de espécies, árvores são um pináculo, uma escultura viva perfeita. Árvores desafiam a gravidade. São os únicos elementos naturais em movimento perpétuo em direção ao céu. Elas crescem lentamente na direção do sol que nutre suas folhas. Elas herdaram dessa minúscula cianobactéria o poder de capturar energia da luz. Armazenam e se alimentam dela, transformando em madeira e folhas, que então se decompõe numa mistura de água, mineral, vegetal e matéria viva. E assim, gradativamente, os solos são formados. Os solos têm atividade incessante de micro-organismos, se alimentando, escavando, ventilando e transformando. Eles fazem o húmus, a camada fértil à qual toda a vida da Terra está ligada. O que nós sabemos sobre a vida na Terra? Quantas espécies conhecemos? Um décimo delas? Um centésimo, talvez? O que sabemos sobre as ligações entre elas? A Terra é um milagre. A vida permanece um mistério. Famílias de formas animais, unidas pelos costumes e pelos rituais que são passados de geração em geração. Alguns adaptam-se à natureza de seu pasto, e o pasto se adapta a eles. E ambos ganham. Os animais saciam sua fome e as árvores podem florescer novamente. Na grande aventura da vida na Terra, cada espécie tem um papel a desempenhar. Cada espécie tem seu lugar. Nenhuma é inútil ou prejudicial. Todas atuam no equilíbrio.
E é aí que você, Homo sapiens, humano sábio, entra na história. Você se beneficia de um fabuloso legado de 4 bilhões de anos deixado pela Terra. Você tem apenas 200 mil anos, mas mudou a cara do mundo. Apesar de sua vulnerabilidade, você se apoderou de cada habitat e conquistou faixas de território como nenhuma outra espécie havia feito. Após 180 mil anos como nômades, e graças principalmente aos elementos climáticos, os humanos se estabeleceram. Deixaram de depender da caça para sobreviver. Escolheram viver em ambientes úmidos, onde havia abundância de pesca, caça e plantas selvagens. Lá onde a terra, a água e a vida se unem. Ainda hoje, a maior parte da humanidade vive no litoral dos continentes ou às margens de rios e lagos. Em todo o planeta, uma em cada quatro pessoas vive como a humanidade vivia há 6 mil anos. Sua única energia que a natureza fornece estação após estação. É o único meio de vida de 1,5 bilhão de pessoas, mais do que toda a população dos países ricos. Mas a expectativa de vida é curta e o trabalho duro cobra caro. As incertezas da natureza pesam no dia a dia. Educação é um privilégio raro. As crianças são os únicos bens de uma família, já que a mão de obra é uma contribuição necessária para a sobrevivência. A humanidade sempre teve consciência de sua fraqueza. A energia e a força física, com as quais a natureza dotou os humanos insuficientemente, são encontradas nos animais que os ajudam a descobrir novos territórios. Mas como conquistar o mundo com o estômago vazio? A invenção da agricultura provocou uma reviravolta na história. Foi há menos de 10 mil anos.
A agricultura foi a nossa primeira grande revolução. Resultou nos primeiros excedentes e deu origem às cidades e às civilizações. A lembrança dos milhares de anos lutando por comida desapareceu. Fazendo do grão o fermento da vida, multiplicamos o número de variedades e aprendemos a adaptá-las aos nossos solos e climas. Nós somos como todas as espécies na Terra. Nossa maior preocupação diária é com a alimentação. Quando o solo não é tão generoso e a água se torna escassa, podemos fazer esforços prodigiosos para extrair da Terra o suficiente para sobreviver. Os humanos deram forma à terra com a paciência e a devoção que a terra exige, num ritual quase sacrificial, que executaram repetidamente. A agricultura ainda é a ocupação mais difundida do mundo. Metade da humanidade cultiva o solo, mais de 3/4 à mão. A agricultura é como uma tradição passada de geração para geração no suor do trabalho duro, porque, para a humanidade, é um pré-requisito para a sobrevivência. Mas depois de contar com a força dos músculos por muito tempo, a humanidade encontrou uma maneira de alcançar a energia das profundezas da Terra. Essas chamas também são de plantas, um bolsão de luz solar. Energia pura, a energia do sol, capturada durante milhões de anos por milhões de plantas, há mais de 100 milhões de anos. É carvão, é gás e, acima de tudo, é petróleo. Esse bolsão de luz solar libertou os humanos de seu trabalho árduo na Terra. Com o petróleo começou a era dos humanos, que se libertaram das algemas do tempo. Com o petróleo, alguns de nós adquiriram luxos sem precedentes. E nos últimos 50 anos, tempo de uma vida adulta, a Terra foi mais radicalmente alterada do que por todas as gerações anteriores da humanidade. Cada vez mais rápido. Nos últimos 60 anos, a população da Terra praticamente triplicou. E mais de 2 bilhões de pessoas foram viver nas cidades. Cada vez mais rápido. Shenzhen, na China, com suas centenas de arranha-céus e milhões de habitantes, era apenas um vilarejo de pescadores há 40 anos. Cada vez mais rápido. Em Xangai, 3 mil torres e arranha-céus foram erguidos em 20 anos. Outras centenas estão em construção. Hoje, mais da metade dos 7 bilhões de habitantes do mundo vivem em cidades. Nova York. A primeira megalópole do mundo é o símbolo da exploração da energia que a Terra oferece ao gênio humano. Mão de obra de 100 milhões de imigrantes. A energia do carvão.
o poder descontrolado do petróleo. A América foi a primeira a aproveitar o poder revolucionário e fenomenal do ouro negro. Nos campos, as máquinas substituíram os homens. Um litro de petróleo gera tanta energia quanto um ser humano em 24 horas. Nos Estados Unidos, só restaram 3 milhões de fazendeiros. Eles produzem grãos suficientes para alimentar 2 bilhões de pessoas. Mas a maioria desses grãos não é usada para alimentar pessoas. Aqui e em todos os outros países industrializados, são transformados em alimento para os rebanhos ou em biocombustíveis. O bolsão de energia solar afastou o fantasma da seca que assombrava as terras de cultivo. Nenhum rio escapa das demandas da agricultura, que é responsável por 70% do consumo de água da humanidade. Na natureza, tudo é ligado. A expansão das terras de cultivo e plantio singular incentivaram o surgimento de parasitas. Pesticida, outro resultado da revolução petroquímica, exterminou eles. Colheitas ruins e fome se tornaram lembranças distantes. A maior dor de cabeça passou a ser o que fazer com as sobras geradas pela agricultura moderna. Mas pesticidas tóxicos se espalharam pelo ar, solo, plantas, animais, rios e oceanos. Penetraram o coração de células similares à célula-mãe que existe em todas as formas de vida. Eles são prejudiciais aos humanos que eles salvaram da fome? Esses fazendeiros em suas roupas amarelas de proteção provavelmente têm uma boa ideia. Mas aí vieram os fertilizantes, outra descoberta petroquímica. Produziram resultados sem precedentes nas terras até então ignoradas. Plantações adaptadas ao solo e ao clima levaram a variedades mais produtivas e mais fáceis de transportar. E então, no último século, 3/4 das variedades desenvolvidas pelos fazendeiros durante milhares de anos desapareceram. Até onde a vista alcança. Fertilizantes por baixo, plástico por cima. As estufas de Almeria, na Espanha, são a horta da Europa. Uma cidade de vegetais, classificados uniformemente, esperam todos os dias as centenas de caminhões que os levarão para os supermercados do continente. Quanto mais um país é desenvolvido, mais carne seus habitantes consomem. Como a demanda mundial crescente pode ser atendida sem recorrer a fazendas de criação de gado, que são como campos de concentração, cada vez mais rápido, como o ciclo da vida do rebanho que pode nunca ver o campo. Acelerar o desenvolvimento do animal se torna uma rotina diária. Nessas pastagens pisadas por milhões de cabeças de gado, a grama não cresce. Uma frota de caminhões de todos os cantos do país traz toneladas de grãos, alimentos de soja e grânulos ricos em proteínas que se tornarão toneladas de carne. O resultado é que são necessários 100 litros de água para se produzir 1 quilo de batata, 4 mil litros de água para cada quilo de arroz e 13 mil litros para cada quilo de carne. Sem mencionar o petróleo gasto no processo de produção e no transporte. Nossa agricultura passou a ser movida a petróleo. Alimenta o dobro de humanos na terra, mas substituiu a diversidade pela padronização. Oferecia a muitos de nós luxos com os quais só podíamos sonhar, mas tornou o nosso estilo de vida totalmente dependente do petróleo. Essa é a nova medida de tempo. O relógio do nosso mundo agora
bate no ritmo dessas máquinas incansáveis, exploram os bolsões de luz solar. O planeta inteiro está atento a esses metrônomos de nossas esperanças e ilusões. As mesmas esperanças e ilusões que proliferam junto com as nossas necessidades, desejos cada vez mais insaciáveis e desregramento. Sabemos que o fim do petróleo barato é iminente, mas nos recusamos a acreditar nisso. Para muitos de nós, o sonho americano é incorporado por um nome lendário: Los Angeles. Nessa cidade que se estende por 100 quilômetros, o número de carros é quase igual ao número de habitantes. Aqui a energia apresenta um show fantástico todas as noites. O dia não parece mais do que um pálido reflexo das noites que transformam a cidade num céu estrelado. Cada vez mais rápido. As distâncias não são mais medidas em quilômetros, mas em minutos. O automóvel dá forma a novos subúrbios, onde toda casa é um castelo. Uma distância segura do centro da cidade asfixiado e onde fileiras elegantes de casas formam ruas sem saída. O modelo de alguns países de sorte se tornou o sonho universal promovido pelas televisões do mundo todo. Mesmo aqui em Pequim, é clonado, copiado e reproduzido nessas casas padronizadas que apagaram os pagodes do mapa. O automóvel se tornou símbolo de conforto e progresso. Se esse modelo fosse seguido por todas as sociedades, o planeta não teria 900 milhões de veículos, mas 5 bilhões. Cada vez mais rápido. Quanto mais o mundo evolui, maior sua sede de energia. Em todo lugar, máquinas escavam, furam e arrancam da Terra os pedaços de estrelas enterrados nas profundezas desde sua criação. Minerais. Como um privilégio de poder, 80% dessa riqueza mineral são consumidos por 20% da população mundial. Até o fim deste século, a mineração excessiva terá esgotado quase todas as reservas do planeta. Cada vez mais rápido. Estaleiros produzem petroleiros, cargueiros e navios aliviadores para atender a demanda da produção industrial globalizada. Muitos bens de consumo viajam milhares de quilômetros do país de produção até o país de consumo. Desde 1950, o volume de comércio internacional aumentou mais de 20 vezes. Cento do comércio escoa pelo mar. 500 milhões de contêineres são transportados todos os anos, levados para os principais centros de consumo do mundo, como Dubai. Dubai é uma espécie de auge do modelo ocidental, um país onde o impossível se torna possível. Por exemplo, construindo ilhas artificiais no mar. Dubai tem poucos recursos naturais. Mas o dinheiro do petróleo pode trazer milhões de toneladas de material e mão de obra de todos os pontos do planeta. Dubai não tem fazenda, mas pode importar comida. Não tem água potável,
mas pode gastar imensas quantidades de energia para dessalinar a água salgada e construir o maior arranha-céu do mundo. Dubai tem sol o dia todo, mas não tem painéis solares. É o culto à modernidade total que sempre impressiona o mundo. Dubai é a nova baliza para o dinheiro do mundo inteiro. Nada parece mais excluído da natureza do que Dubai, embora nada dependa da natureza mais do que Dubai. Dubai é uma espécie de auge do modelo ocidental. Não nos conscientizamos de que estamos esgotando os recursos naturais. Desde 1950, a pesca quintuplicou, passando de 18 para 100 milhões de toneladas métricas por ano. Milhares de navios de fábricas estão esvaziando os oceanos. 3/4 dos locais de pesca estão esgotados, vazios ou em grande perigo. Muitos dos grandes peixes deixaram de existir, já que não dá tempo para se reproduzir. Estamos destruindo o ciclo de uma vida que nos foi dada. Nesse ritmo, todos os estoques de peixe estão ameaçados de ser esgotados. Peixe é a principal dieta de um em cada 5 humanos. Esquecemos que os recursos estão escassos. 500 milhões de humanos vivem em terras desertas pelo mundo. Mais do que toda a população da Europa. Eles sabem o valor da água, sabem usar com moderação. Aqui eles dependem dos poços reabastecidos pela água fóssil, que se acumulou no subsolo nos dias em que choveu nesses desertos, há 25 mil anos. Água fóssil também permite que haja plantações no deserto para fornecer comida à população local. As formas circulares dos campos devem-se a tubulações que os irrigam através de um pivô central. Mas há um alto preço a pagar. Água fóssil é um recurso não renovável. Na Arábia Saudita, o sonho da plantação industrial no deserto desapareceu. Como num mapa de pergaminho, os pontos de luz nesta concha de retalhos mostram terrenos abandonados. O equipamento de irrigação ainda está lá,
a energia para bombear água também. Mas as reservas de água fóssil estão seriamente vazias. Israel transformou um deserto em terra arável. Embora essas estufas agora sejam irrigadas gota a gota, o consumo de água continua aumentando junto com as exportações. O antes poderoso Rio Jordão agora é só um córrego. Sua água viaja para os supermercados do mundo inteiro em caixas de frutas e vegetais. O Rio Jordão não é o único a ter esse destino. Pelo planeta, um a cada 10 grandes rios não deságua mais no mar vários meses do ano. Sem a água do Jordão, o nível do Mar Morto baixou mais de 1 metro por ano. A Índia corre o risco de ser o país que mais sofrerá com a falta de água este século. A irrigação maciça alimentou a população crescente. E nos últimos 50 anos, 21 milhões de poços foram escavados. Em muitas partes do país, a broca tem que ir mais fundo para atingir a água. Na Índia Ocidental, 30% dos poços foram abandonados. Os aquíferos subterrâneos estão secando. Os vastos reservatórios aproveitam a estação chuvosa para reabastecer os aquíferos. Na estação seca, mulheres das aldeias cavam poços com suas próprias mãos. A milhares de quilômetros, uma pessoa consome de 800 a 1.000 litros de água por dia. Las Vegas foi erguida no deserto. Milhões de pessoas vivem lá. Milhares chegam todos os meses. Os habitantes de Las Vegas estão entre os maiores consumidores de água do mundo. Palm Springs é outra cidade no deserto com vegetação tropical e campos de golfe de luxo. Quanto tempo essa miragem pode continuar prosperando? A terra não pode se manter. O Rio Colorado, que leva água a essas cidades, é um desses rios que não desaguam mais no mar. Os níveis de água nos lagos de captação ao longo de seu curso estão caindo drasticamente. A falta de água pode afetar quase 2 bilhões de pessoas até 2025. Os pantanais representam 6% da superfície do planeta. Sob suas águas calmas está uma fábrica genuína
onde plantas e micro-organismos pacientemente filtram a água e digerem toda a poluição. Esses pântanos são ambientes indispensáveis para a regeneração e a purificação da água. São esponjas que regulam o fluxo de água. Absorvem a água na estação chuvosa e a liberam na estação seca. Em nossa corrida para conquistar mais terras, nós as aproveitamos como pasto para nosso gado, ou como terra para agricultura ou construção civil. No século passado, metade dos pântanos do mundo secou. Não conhecemos suas riquezas, nem sua importância. Toda matéria viva está ligada. Água, ar, solo, árvores. A magia do mundo está bem diante de nossos olhos. Árvores lançam a água subterrânea na atmosfera como uma névoa bem leve. Formam uma capa que alivia o impacto das chuvas pesadas. As florestas oferecem a umidade necessária para a vida. Elas armazenam carbono, acumulando mais do que toda a atmosfera da Terra. São a base do equilíbrio climático do qual todos dependemos. As árvores das florestas primárias oferecem um habitat para 3/4 da biodiversidade do planeta, ou seja, de toda a vida na Terra. Essas florestas fornecem os remédios que nos curam. As substâncias secretadas por essas plantas podem ser reconhecidas por nosso corpo. Nossas células falam a mesma língua. Somos da mesma família. Mas em quase 40 anos, a maior floresta tropical do mundo, a Amazônia, foi reduzida em 20%. A floresta abre passagem para as fazendas de criação de gado ou de soja. 95% desses grãos de soja são usados para alimentar o gado e as aves na Europa e na Ásia. E assim, uma floresta é transformada em carne. Há quase 20 anos, Bornéu, a quarta maior ilha do mundo, foi coberta por uma vasta floresta primária. No atual ritmo de desflorestamento, terá desaparecido totalmente dentro de 10 anos. A matéria-viva liga a água, o ar, a terra e o sol. Em Bornéu, essa ligação foi cortada, onde havia um dos maiores reservatórios de biodiversidade da Terra. Essa catástrofe foi provocada pela decisão de se produzir em Bornéu azeite de dendê, um dos óleos mais produzidos e consumidos do mundo. Óleo de dendê não supre apenas nossa crescente demanda de comida, mas também de cosméticos, detergentes e principalmente de combustíveis alternativos.
a diversidade da floresta foi substituída por uma única espécie, o dendezeiro. Para a população local, oferece empregos. É uma indústria agrícola. Outro exemplo de devastação maciça é o eucalipto. Eucalipto é usado para fazer a celulose. As plantações estão aumentando, pois o consumo de papel aumentou 5 vezes em 50 anos. Uma floresta não substitui outra floresta. Na base do eucalipto, nada cresce, porque suas folhas formam uma cama que é tóxica para outras plantas. Cresce rapidamente, mas esgota as reservas de água. Soja, óleo de dendê, eucalipto. O desflorestamento destrói o essencial para produzir o supérfluo. Mas em outros lugares, o desflorestamento é o último recurso para sobreviver. Mais de 2 bilhões de pessoas, quase um terço da população mundial, ainda depende do carvão vegetal. No Haiti, um dos países mais pobres do mundo, o carvão vegetal é um dos itens mais consumidos pela população. Haiti, que já foi chamado de a pérola do Caribe, não pode mais alimentar sua população sem ajuda estrangeira. Nas montanhas do Haiti, restam apenas 2% das florestas. Devastado, nada segura o solo. A água das chuvas provoca deslizamento de encostas até o mar. O que resta é cada vez mais impróprio para a agricultura. Em alguns pontos de Madagascar, a erosão é tremenda. Encostas inteiras ficam com buracos de centenas de metros. Fino e frágil, o solo é feito de matéria viva. Com erosão, a camada fina de húmus, que levou milhares de anos para se formar, desaparece. Há uma teoria sobre a história dos Rapa Nui, os habitantes da Ilha de Páscoa, que pode servir para refletirmos. Vivendo na ilha mais isolada do mundo, os Rapa Nui exploraram seus recursos até não sobrar mais nada. Sua civilização não sobreviveu. Nessas terras estavam as mais altas palmeiras do mundo. Elas desapareceram. Os Rapa Nui as cortavam para produzir artefatos. Com isso, tiveram que enfrentar a erosão do solo. Os Rapa Nui não puderam mais pescar. Não tinham árvores para construir canoas. Ainda assim, formaram uma das civilizações mais brilhantes do Pacífico. Fazendeiros inovadores, escultores, navegadores excepcionais, eles sofreram com a superpopulação e a escassez de recursos. Eles enfrentaram conflitos sociais, revoltas e fome. Muitos não sobreviveram ao cataclisma. O verdadeiro mistério da Ilha de Páscoa não é como as estranhas estátuas chegaram lá. Isso nós já sabemos. Mas por que os Rapa Nui não reagiram a tempo? É só uma das muitas teorias, mas tem grande relevância para nós hoje em dia. Thank you.
Desde 1950, a população mundial triplicou. E desde 1950, alteramos mais a nossa ilha, a Terra, do que em todos os nossos 200 mil anos de história. Nigéria é o maior exportador de petróleo da África. Porém, 70% de seus habitantes vivem abaixo da linha de pobreza. Lá existe riqueza, mas os habitantes não têm acesso a ela. O mesmo acontece no mundo inteiro. Metade da população mundial vive na miséria, em países ricos em recursos. Nosso modo de desenvolvimento não cumpriu suas promessas. Em 50 anos, a distância entre pobres e ricos cresceu mais ainda. Hoje, metade das riquezas do mundo está nas mãos dos 2% mais ricos da população. Tais disparidades podem ser mantidas? Elas são a causa dos deslocamentos da população, cuja escala nós ainda temos que desvendar totalmente. Na cidade de Lagos, a população era de 700 mil em 1960. Chegará a 16 milhões até 2025. Lagos é uma das megalópolis que crescem mais rapidamente no mundo. Fazendeiros vão para lá, expulsos de suas terras por questões econômicas e demográficas, ou por causa da escassez de recursos. Isso é um novo tipo de crescimento urbano, motivado mais pela sobrevivência do que pela prosperidade. Toda semana, mais de 1 milhão de pessoas incham as populações das cidades do mundo. Um em cada 6 seres humanos vive em ambientes precários, insalubres e superpovoados, sem acesso às necessidades diárias, como água, saneamento, eletricidade. A fome está se espalhando mais uma vez. Afeta quase 1 bilhão de pessoas. Por todo o planeta, os mais pobres lutam para sobreviver de sobras, enquanto continuamos a explorar recursos sem os quais não podemos mais viver. Nós vemos mais e mais longe territórios intactos e em regiões que são cada vez mais difíceis de explorar. Não estamos mudando nosso modelo. O petróleo pode acabar? Ainda podemos extrair petróleo das areias bituminosas do Canadá. Os maiores caminhões do mundo transportam milhares de toneladas de areia. O processo de aquecimento e separação do betume da areia consome milhões de metros cúbicos de água. Um volume colossal de energia é necessário. A poluição é catastrófica. A prioridade mais urgente é pegar todos os bolsões de luz solar.
Nossos petroleiros estão ficando cada vez maiores. Nossa necessidade de energia está aumentando constantemente. Tratamos o aumento de energia como um forno sem fundo que exige mais e mais combustível. Tudo tem a ver com carbono. Em poucas décadas, o carbono que fez da nossa atmosfera uma fornalha e que a natureza capturou durante milhões de anos, permitindo que a vida surgisse, terá sido liberado novamente. A atmosfera está aquecendo. Teria sido inconcebível um navio estar aqui há alguns anos. Transporte, indústria, desflorestamento, agricultura. Nossas atividades liberam quantidades gigantescas de dióxido de carbono. Sem perceber, molécula por molécula, nós prejudicamos o equilíbrio climático da Terra. Todos estão atentos aos polos, onde os efeitos do aquecimento global são mais visíveis. Está acontecendo rápido, muito rápido. A passagem noroeste que liga América, Europa e Ásia através do polo está se abrindo. A camada polar do Ártico está derretendo. Sob o efeito do aquecimento global, a camada polar perdeu 40% de sua espessura nos últimos 40 anos. A área de sua superfície encolhe durante o verão, ano após ano. Pode desaparecer durante o verão de 2030. Alguns dizem 2015. Os raios solares que a geleira refletia anteriormente agora penetram a água negra, aquecendo-a. O processo de aquecimento ganha velocidade. Este gelo contém os registros de nosso planeta. A concentração de dióxido de carbono não foi tão alta durante várias centenas de milhares de anos. A humanidade nunca viveu numa atmosfera como essa. A exploração excessiva de nossos recursos está ameaçando a vida de todas as espécies. As mudanças climáticas acentuam a ameaça. Até 2050, 25% das espécies da Terra podem estar ameaçadas de extinção. Nessas regiões polares, o equilíbrio natural já foi prejudicado. Em volta do Polo Norte, a calota glacial perdeu 30% de sua área de superfície em 30 anos.
Mas enquanto a Groenlândia fica mais quente rapidamente, a água potável de um continente inteiro se mistura com a água salgada dos oceanos. O gelo da Groenlândia contém 20% da água potável do planeta inteiro. Se derreter, os níveis dos mares aumentarão quase 7 metros. Mas não há indústria aqui. As geleiras da Groenlândia sofrem com os gases do efeito estufa emitidos em todos os cantos da Terra. Nosso ecossistema não tem fronteiras. Onde quer que estejamos, nossos atos repercutem em toda a Terra. A atmosfera do nosso planeta é indivisível. É um triunfo que nós temos. Na superfície da Groenlândia, lagos estão aparecendo na paisagem. A calota glacial começou a derreter a uma velocidade que nem os cientistas mais pessimistas previram há 10 anos. Mais e mais rios alimentados pelas geleiras estão se fundindo e cortando a superfície. Pensava-se que a água congelava por baixo do gelo. Ao contrário, ela flui sob o gelo, carregando a geleira para o mar, onde se divide em icebergs. Enquanto a água potável das geleiras da Groenlândia são escoadas gradativamente na água salgada dos oceanos, as terras ao nível do mar de todo o planeta estão ameaçadas. O nível do mar está subindo. A água se expande com o aquecimento e só no século XX causou um aumento de 20 centímetros. Tudo se torna instável. Recifes de corais, por exemplo, são extremamente sensíveis às mínimas mudanças na temperatura da água. 30% desapareceram. Eles são um elo essencial na cadeia de espécies. Na atmosfera, as principais correntes de ar estão mudando de direção. Os ciclos de chuva foram alterados. A geografia dos climas foi modificada. Os habitantes das ilhas ao nível do mar, aqui nas Maldivas, por exemplo, estão na linha de frente. Eles estão extremamente preocupados. Alguns já estão procurando novas terras habitáveis. Se os níveis dos mares continuarem aumentando rápido, o que as grandes cidades como Tóquio, a mais populosa do mundo, farão? Todos os anos, as previsões dos cientistas se tornam mais e mais alarmantes. 70% da população mundial vive em planícies costeiras. 11 das 15 maiores cidades estão situadas no litoral ou na foz de um rio. Conforme os mares sobem, o sal invade o lençol freático, impedindo os habitantes de beberem água. Fenômenos migratórios são inevitáveis. A única incerteza refere-se à sua escala.
Na África, o Monte Kilimanjaro está irreconhecível. 80% de suas geleiras desapareceram. No verão, os rios não fluem mais. Os povos locais são afetados pela falta de água. Mesmo nos picos mais altos do mundo, no coração do Himalaia, a neve eterna e as geleiras estão recuando. Porém, essas geleiras cumprem um papel essencial no ciclo da água. Elas guardam a água da estação chuvosa como gelo e a liberam no verão, quando a neve derrete. As geleiras do Himalaia são a fonte de todos os grandes rios da Ásia. Indo, Ganges, Mekong e Yangtze. 2 bilhões de pessoas dependem deles para obter água potável e irrigar suas colheitas, como em Bangladesh. No delta do Ganges do Brahmaputra, Bangladesh é diretamente afetada pelos fenômenos que ocorrem no Himalaia e no nível do mar. Esse é um dos países mais pobres e mais populosos do mundo. Já foi atingido pelo aquecimento global. O impacto combinado de enchentes cada vez mais dramáticas e furacões pode fazer com que 1/3 de suas terras desapareça. Quando as populações estão sujeitas a esses fenômenos devastadores, acabam se mudando. Países ricos não serão poupados. Secas ocorrem por todo o planeta. Na Austrália, metade das áreas de cultivo já foram afetadas. Nós estamos no processo de comprometimento do equilíbrio climático que nos permitiu evoluir 12 mil anos. Mais e mais incêndios invadem as grandes cidades. Sucessivamente, eles agravam o aquecimento global. Quando as árvores queimam, elas liberam dióxido de carbono. O sistema que controla o nosso clima foi seriamente prejudicado. Os elementos dos quais depende também foram prejudicados. O relógio da mudança do clima não para nessas paisagens magníficas. Aqui na Sibéria e em outros pontos do planeta, faz tanto frio que o chão está constantemente congelado. É conhecido como permafrost. Sob sua superfície tem uma bomba relógio climática. Metano, um gás do efeito estufa 20 vezes mais poderoso do que o dióxido de carbono. Se o permafrost derretesse, o metano liberado faria com que o efeito estufa ficasse fora de controle, com consequências que ninguém pode prever. Nós estaríamos literalmente num território desconhecido. A humanidade não tem mais do que 10 anos para reverter a tendência e evitar esse território. Vida na Terra, como nunca conhecemos.
Nós criamos fenômenos que não podemos controlar. Desde nossa origem, água, ar e formas de vida estão intimamente ligados. Mas recentemente, rompemos essas ligações. Vamos encarar os fatos. Devemos acreditar no que conhecemos. Tudo o que vimos é um reflexo do comportamento humano. Nós moldamos a Terra à nossa imagem. Temos pouco tempo para mudar. Como este século pode ser responsável por 9 bilhões de seres humanos se nos recusamos a assumir a responsabilidade por aquilo que nós mesmos fizemos? ...20% da população mundial consome 80% dos recursos do planeta. O mundo gasta 12 vezes mais em despesas militares do que em ajuda a países em desenvolvimento. ...5 mil pessoas por dia morrem por causa de água poluída. 1 bilhão de pessoas não dispõem de água potável. Quase 1 bilhão de pessoas vão passar fome. Mais de 50% dos grãos comercializados pelo mundo são usados para alimentar os animais ou em biocombustíveis. ...40% das terras aráveis sofreram danos de longo prazo. Todos os anos, 13 milhões de hectares de floresta desaparecem. Um em cada 4 mamíferos, 1 em cada 8 pássaros, 1 em cada 3 anfíbios estão ameaçados de extinção. Espécies estão morrendo a um ritmo 1000 vezes mais rápido do que a taxa natural. Três quartos dos locais de pesca estão esgotados, vazios ou em redução perigosa. A temperatura média dos últimos 15 anos foi a mais alta já registrada. A calota glacial é 40% mais fina do que era há 40 anos. Pode haver pelo menos 200 milhões de refugiados do clima em 2050. O custo de nossos atos é alto. Outros pagam o preço sem ter se envolvido ativamente. Eu vi campos de refugiados do tamanho de cidades, espalhados pelo deserto.
Quantos homens, mulheres e crianças serão deixados à beira da estrada amanhã? Devemos sempre erguer muros para quebrar a corrente de solidariedade humana, separar povos e proteger a felicidade de uns poucos da miséria de outros? É tarde demais para um pessimista. Eu sei que um simples humano pode derrubar todos os muros. É tarde demais para ser pessimista. Por todo o mundo, 4 em cada 5 crianças frequentam a escola. Nunca tantos humanos receberam ensino. Todos, dos mais ricos aos mais pobres, podem contribuir. Lesoto, um dos países mais pobres do mundo, é proporcionalmente o que investe mais na educação de seu povo. O Catar, um dos estados mais ricos, abriu suas portas para as melhores universidades. Cultura, educação, pesquisa e inovação são recursos inesgotáveis. Diante da miséria e do sofrimento, milhões de ONGs provam que a solidariedade entre os povos é mais forte do que o egoísmo dos países. Em Bangladesh, um homem pensou no impensável e fundou um banco que empresta só aos pobres. Em quase 30 anos, mudou a vida de 150 milhões de pessoas do mundo inteiro. Antártica é um continente com imensos recursos naturais que nenhum país pode reclamar para si. Uma reserva natural dedicada à paz e à ciência. Um tratado assinado por 49 países fez dela um tesouro pertencente a toda a humanidade. É tarde demais para ser pessimista. Governos agiram para proteger quase 2% das águas territoriais do mundo. Não é muito, mas é 2 vezes mais do que há 10 anos. Os primeiros parques naturais foram criados há apenas um século. Eles cobrem mais de 13% dos continentes. Criam espaços onde a atividade humana está em sintonia com a preservação das espécies, dos solos e das paisagens. Essa harmonia entre humanos e natureza pode virar regra e não mais exceção. Nos Estados Unidos, Nova York descobriu o que a natureza faz por nós. Essas flores e lagos fornecem toda a água potável que a cidade precisa. Na Coreia do Sul, as florestas foram devastadas pela guerra. Graças a um programa de reflorestamento nacional, puderam cobrir 65% do país outra vez. Mais de 75% do papel é reciclado. Costa Rica fez uma escolha entre gastos militares e a conservação de suas terras. O país não tem mais exército. Prefere destinar seus recursos à educação, ao ecoturismo e à proteção de suas florestas primárias. O Gabão é um dos maiores produtores de madeira do mundo. Impôs a derrubada seletiva, não mais do que uma árvore por hectare. Suas florestas são um dos recursos econômicos mais importantes do país, mas não tem tempo para se regenerar. Existem programas que garantem a administração de floresta sustentável. Eles devem se tornar obrigatórios. Para consumidores e produtores, a justiça é uma oportunidade que não se deve dispensar. Quando o comércio é justo, quando o comprador e vendedor se beneficiam, todos podem prosperar e ganhar um sustento decente. Como pode haver justiça e igualdade entre pessoas cujas únicas ferramentas são as mãos e aquelas que usam em suas colheitas com uma máquina com subsídio do Estado? Vamos ser consumidores responsáveis. Pensemos no que compramos. É tarde demais para ser pessimista. Eu vi a agricultura numa escala humana. Pode alimentar o planeta inteiro se a produção de carne não tirar a comida da boca das pessoas. Eu vi pescadores que cuidam do que pegam e cuidam das riquezas dos oceanos. Eu vi casas produzindo sua própria energia. 5 mil pessoas vivem no primeiro distrito ecoamigável do mundo, em Freiburg, Alemanha. Outras cidades participam do projeto. Mumbai é a milésima a se juntar a eles. Os governos da Nova Zelândia, Islândia, Áustria, Suécia e de outros países fizeram do desenvolvimento de fontes de energia renovável uma prioridade. Eu sei que 80% da energia que consumimos vem de fontes de energia fóssil. A cada semana, 2 novas indústrias abastecidas a carvão são construídas na China. Mas eu também vi na Dinamarca um protótipo de uma indústria abastecida a carvão que libera seu carbono no solo e não no ar. Uma solução para o futuro? Ninguém sabe ainda. Eu vi na Islândia uma usina elétrica abastecida pelo calor da terra, energia geotérmica. Eu vi uma cobra do mar absorvendo a energia das ondas para produzir eletricidade. Eu vi fazendas de vento no litoral da Dinamarca que produzem 20% da eletricidade do país.
Estados Unidos, China, Índia, Alemanha e Espanha são os que mais investem em energia renovável. Eles já criaram mais de 2 milhões e meio de empregos. Na Terra, onde o vento não sopra. Eu vi desertos assando no sol. Tudo na Terra é ligado e a Terra é ligada ao Sol, sua fonte de energia natural. Os humanos não podem imitar as plantas e capturar sua energia? Em uma hora, o Sol dá à Terra a mesma quantidade de energia que é consumida por toda a humanidade em um ano. Enquanto a Terra existir, a energia solar será inesgotável. Tudo o que temos que fazer é parar de perfurar a Terra e começar a olhar para o céu. O que temos que fazer é aprender a cultivar o Sol. Todas essas experiências são apenas exemplos, mas testemunham uma nova consciência. Elas estabelecem marcos para uma nova aventura humana baseada na moderação, na inteligência e na divisão. Está na hora de nos unirmos. O importante não é o que perdemos, mas o que restou. Ainda temos metade das florestas do mundo, milhares de rios, lagos e geleiras, e milhares de espécies evoluindo. Sabemos que as soluções existem. Todos temos o poder de mudar. Então, o que estamos esperando? Nós podemos escrever o que acontecerá no futuro. Juntos.